Vai começar um jogo de bola, tá valendo! E essa é a escalação do time anfitrião. A escolha do treinador foi um 4-4-2 losango. Meio-campistas estão bem espalhados pelo campo. E aí vai de soco o goleiro para cortar o cruzamento. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Que bola! Se caprichar é gol! A bola saiu, escanteio. Bola na... Sanchez! Escanteio para o meio da área. E ele não deixou a bola passar, o cruzamento tinha endereço certo. Você acha que o Alexis vai brilhar com a camisa nova logo de cara, Caio? Acho sim, Thiagão. Não foi uma contratação barata e ele precisa compensar isso fazendo gols. Corta a defesa! O lance era perigoso demais. Tá sem marcação e ele vai avançando. Sobrou visão de jogo. Sanches, daí não tem erro. E vai pra fora, ele perdeu o gol. Mal começou o jogo e já temos a primeira grande chance. Olha, Thiagão, tem muito jogo pela frente, mas não era... Daí é meio gol. Ela... Sanches. E tá lá dentro. Gol! Deixou o dele na estreia, pra acabar com qualquer dúvida de que vai dar certo.